55 minutos, estamos começando mais esta edição do nosso programa da comunidade. Eu já estou aqui com o nosso Jornal em Tempo, você que está aí do outro lado acompanhando o programa. Olha aqui, olha, em tempo, tudo agora, que traz o destaque da greve dos professores aqui logo em cima na manchete. Vou falar desse assunto aqui não, que esse assunto aqui, olha, tá chato já. Mas aqui, olha só aqui, ó. Greve dos professores que já chega a 80%, 25 municípios já aderiram à greve, 100% das aulas estaduais aqui na capital estão paralisadas. Isso aqui é um problema. Nós vamos conversar sobre isso no programa da comunidade de hoje, porque Parintins também já aderiu à greve. A gente vai trazer que o Tadeu de Souza hoje vai acompanhar com a gente também o movimento parintinense da greve, que está sob efeito de uma liminar. É destaque que a gente vai trazer para você que está aí do outro lado, porque o que eles estão pleiteando é justamente a revogação dessa decisão. Quero fazer uma correção, porque ontem eu cheguei a mencionar o Tribunal Regional do Trabalho, acho que em decorrência aí de tantas ameaças de greves e paralisações, que a gente sempre conversa sobre os rodoviários, e eu acabei confundindo os tribunais. Quem é responsável por deflagrar, não deflagrar, autorizar ou desautorizar ou até punir os servidores públicos estaduais é o TJM, é o Tribunal de Justiça. Então cabe a ele decidir, é por isso que hoje os professores estão lá na frente do TJ. É destaque que a gente vai trazer hoje. E olha, não nos enganemos, não nos enganemos, é uma crise. É uma crise que o Estado vem vivendo. O Estado não se dobrou à greve dos policiais militares, porque se o policial militar parar um único dia, toda a sociedade reclama, toda a sociedade sente o drama da parada do serviço. Agora, professor, quando para, o que que acontece? Não, gente, vamos entrar com uma liminar, né? Vamos pedir para a justiça resolver, porque eu não estou a fim de lidar com esse problema agora, não. Não é assim que está sendo? É assim que está me parecendo. É assim que está me parecendo. Eu quero ver se os policiais civis também fizerem manifestação, como já anteciparam, se vai ser tratado desse jeito por meio da justiça. Eu quero só ver. Vamos lá, vamos para falar de coisa boa, porque hoje o programa da comunidade vai trazer muito destaque para você que tem do outro lado, destaque das greves dos professores, ronda policial, vai trazer também comunidade, vai falar de saúde e vai falar de beleza. Hoje a gente tem aqui no nosso programa da comunidade a nossa Três Elefantes. Daqui a pouco o Jeane está vindo para cá, porque a Jeane trabalha com beleza, a Jeane está se arrumando lá com o Luan Momé. Então nós temos agora premiado hoje. Fiquem ligados que nós temos agora premiado hoje 3307-3950, viu? No 3307-3950 a gente vai trazer para você que tem do outro lado premiação de kit só para o telespectador do programa. 10 horas e 57 minutos. Quer saber o que a gente está preparando para você? Tá querendo saber o que está preparado para você que está aí no nosso programa da comunidade nesse dia? Vamos trazer na ronda policial organização criminosa especializada em roubos e furtos de veículos, de carros. É presa na manhã de hoje. A quadrilha foi presa. Com o bando, a polícia encontrou 3 carros com chassis adulterados. Olha só você que tem do outro lado. 3 carros, pelo menos, foram encontrados já com chassi adulterado. A gente também vai trazer para você que a polícia investiga uma tentativa de invasão a uma kitnet que terminou no sequestro de uma mulher na madrugada desta terça-feira. Foi lá na zona leste da capital. Que história escabrosa, né? Que história complicada de entender essa daí? Tá meio complicado de entender? Calma que a gente vai explicar hoje no programa. Vamos trazer também 3 pessoas são presas na manhã de hoje, envolvidas em um duplo homicídio. Esse duplo homicídio aconteceu no ano passado. E a gente vai trazer para você os destaques desse duplo homicídio no nosso programa da comunidade de hoje, junto com a nossa ronda policial, viu? Foi um duplo homicídio. Fica ligado. A gente vai trazer também no programa da comunidade de hoje. O que está acontecendo aí? Passa aí para mim. Passa para mim aí, ó. Foi lá no Nova Vitória, duplo homicídio. A Polícia Federal cumpre 28 mandados judiciais no município de Humaitá. Políticos e garimpeiros são os principais alvos da operação. Fica ligado, deixa eu trazer para você. No ano passado, em outubro, a gente acompanhou a Operação Ouro Fino, que acabou aí no prédio do IBAMA e do ICMBio, pegando fogo, e tacaram fogo nos 2 prédios, quem tacou foi os garimpeiros, e a polícia acabou descobrindo que tem envolvimento dos políticos do município. Essa atuação criminosa ao patrimônio público, que chega a R$1 milhão, teve envolvimento dos políticos do município de Humaitá. A gente vai trazer para você que está aí do outro lado essa organização criminosa que se formou na política de Humaitá e também essa operação, que é a Operação Leite Talhão,
também estava investigando as duas frentes. A frente é investigar esse atentado que aconteceu no ano passado em decorrência da Operação Ouro Fino e também envolvimento do tráfico de drogas. Acaba por aí a notícia do interior? Não, a gente vai trazer aqui em Parintins, durante a Assembleia Geral dos Professores, foi aprovada a greve por tempo indeterminado. Essa imagem que você está acompanhando é daqui de Manaus, mas a gente vai ter, a gente também é destaque hoje aqui no programa da comunidade. Juscelio foi lá acompanhar e você vê agora as imagens lá de Parintins. Ontem, Tadeu de Souza trouxe que o governador foi hostilizado durante uma reunião. Inclusive, teve professor que apontou o dedo lá na cara do governador. E a gente vai trazer esse descaso que a gente vem acompanhando com os professores. Como sempre, professor já é sofrido por falta do salário. Professor está pagando agora, está comendo agora um prato de limão, está chupando limão, está comendo azedo, porque o governo simplesmente está tentando resolver na justiça, na base da peia. E não é assim que resolve. Engraçado que a Polícia Militar foi rapidinho para resolver, porque sabe que horas de paralisação da Polícia Militar pode virar um caos. Mas não, é educação, né? Educação a gente vai empurrando com a barriga. Educação, vamos segurar aí. Educação deixa os meninos sem aula, né? Mostra a imagem. Mostra essa imagem aqui. Olha, essa imagem do governador aqui, que você está vendo aqui as imagens. Ele foi tentar conversar com os professores. Professores, claro, estão se sentindo desprestigiados, porque professor é a última categoria prestigiada no nosso Brasil, infelizmente. Sentindo-se desprestigiado, o professor acabou tendo discussão lá em Parintins e é destaque que a gente vai trazer para você. 25 municípios já aderiram à greve. 25 municípios aderiram à greve. E aqui na capital, 100% dos professores estão paralisados. Para você ter uma ideia, rapidamente, eram dois sindicatos brigando, uma associação que já está agora com veia sindicalizada, né? Já está com veia de sindicato. E o sindicato dos professores também estava tendo confusão para ver quem que ia aderir. Os dois sindicatos já aderiram. Os dois já estão brigando. Quer dizer, está uma confusão instalada, eu quero ver até quando que vai durar isso. A denúncia da comunidade de hoje vem lá do bairro Cidade Nova. Um buraco que começou pequeno, bem pequenininho, e hoje está causando um problema enorme para os moradores. Olha só o que, que é isso, que sujeira, que imundice, que monte de imundice que a gente está vendo, que as pessoas precisam conviver por falta de infraestrutura. 11 horas e 2 minutos, tudo isso e muito mais você acompanha agora no programa da comunidade que já começou. Horas e 2 minutos, daqui a pouco vai virar o relógio, a gente vai trazer para você agora aqui a situação dos professores. Não dá para começar o nosso programa da comunidade sem falar da situação desses profissionais, dessas pessoas que vivem de educar. E falo isso com indignação mesmo, porque sou de família de professores, minha tia é professora, minha prima é professora. Tenho cunhados professores, primas professoras, inclusive de outros municípios do nosso interior, e eu não posso ver os professores passando por essa dificuldade sem a gente falar. E principalmente as crianças, os alunos, os jovens que estão fora de sala de aula. Olha, para você ter uma ideia, a gente vai trazer hoje aqui no nosso programa, daqui a pouquinho, a gente vai trazer a discussão que está tendo, a manifestação que já teve hoje cedo, em frente ao Tribunal de Justiça do Amazonas, o Juscelio Paiva foi lá conferir. Vamos trazer também a Assembleia Geral que teve em Parintins, a gente vai trazer para você com o Tadeu de Souza. Ou seja, o bicho está pegando com os professores e ninguém está fazendo nada. Vamos ouvir que Juscelio Paiva conferiu e apurou lá do Tribunal de Justiça do Amazonas. E você que é professor, que está em casa, eu quero conversar com você hoje. Hoje o programa vai ser para você. Hoje o programa vai ser para o professor. Você que é familiar de professor, você que tem filho em casa, que você não sabe o que fazer, porque você tem que ir para o trabalho. E aí tem filho que está em casa. E aí, vai fazer o que com essa criança em casa, com esse jovem em casa, com esse adolescente em casa? É um problema que a gente vai conversar hoje no programa. Vai ser o programa todo a gente falando disso. Sabe por quê? Professor tem que ser ouvido, tem que ser respeitado. Se ninguém dá voz pro professor, aqui o professor vai ter voz. Juscelio Paiva vai trazer pra gente a história de como foi a manifestação em frente ao Tribunal de Justiça do Amazonas. Juscelio.
Isso mesmo, o protesto dos educadores segue aqui na capital. Hoje pela manhã eles se concentraram aqui na frente do Tribunal de Justiça do Amazonas, mas desta vez foram os educadores ligados à Aspro Sindical e eles vieram exatamente pedir a suspensão da liminar que foi expedida na última sexta-feira pela desembargadora Maria do Perpétuo Socorro Guedes, que pedia a suspensão imediata da paralisação dos educadores aqui em Manaus e também em pelo menos 40 municípios do interior do Amazonas. A intenção dos educadores aqui é que realmente o TJ anule essa liminar. Nós vamos conversar com o Lambert Melo, ele que é o presidente da Aspro Sindical, que é a associação dos professores e pedagogos aqui de Manaus. Lambert, é uma situação que vocês tentam agora junto à justiça e continuar com o movimento grevista aqui em Manaus e também no interior do estado. Sim, o Sindicato dos Professores de Manaus, o Aspro Sindical, ele entende que a liminar expedida pela desembargadora é muito frágil, cheia de vícios, de erros crassos e que, portanto, a liminar ela é injusta com a categoria dos trabalhadores da educação e ela, a desembargadora, foi negligente ao dar essa liminar sem ao menos consultar a verdade dos fatos. A verdade dos fatos é muito clara, os documentos existentes são bastante comprováveis de que nós seguimos todos os passos legais exigidos pela legislação da greve para que a greve fosse legal. E o mínimo que a desembargadora deveria ter feito era ter chamado o Aspro Sindical e o comando de greve para apresentar a sua parte, para apresentar a sua documentação e mostrar que a negociação foi levada até a exaustividade e para demonstrar que nós estamos respeitando os 30% que é necessário pela legislação das escolas que estão funcionando e que, principalmente, não há o risco de que os alunos fiquem prejudicados, porque em toda a greve de trabalhador de educação, de professores, há sempre a necessidade da reposição das aulas para o cumprimento dos 200 dias letivos. A desembargadora não levou nada disso em consideração, mostrando que realmente ela não foi parcial na sua decisão. Ela tendeu para o lado, tendeu para o lado do governo e isso nós não concordamos. Por isso nós vamos entrar já com o recurso, pedindo a cassação da liminar e, consequentemente, queremos essa anulação. Estamos aqui nesse protesto para justamente comunicar à sociedade amazonense que o Tribunal de Justiça cometeu um erro grandioso contra a sociedade amazonense e contra a educação pública do estado do Amazonas. Muito obrigado, Lambert. Como nós sabemos, Márcio, os professores, os educadores, os técnicos em administração e também pessoal ligados aí, os merendeiros aqui da capital, eles pedem um reajuste de 35% de reajuste salarial que até o momento não foi concedido pelo governo do estado. E além daqui da Aspro Sindical, um outro sindicato, só que desta vez o Sindicato dos Educadores aqui do estado do Amazonas, eles também estão em protesto e prometem para amanhã uma paralisação lá na frente da sede do governo a partir das 15 horas da tarde. Aqui o grupo veio com faixas, veio com cartazes, com apitos, realmente para chamar a atenção das autoridades para que anule aí essa decisão da juíza Socorro Guedes, que pediu a suspensão imediata da greve da Aspro Sindical aqui na capital e também no interior do estado. Nós ficamos agora com essas imagens aqui dos educadores que estão em greve há quase uma semana aqui na capital. Olha, o Juscelio Paiva está trazendo as informações. Deixa eu dizer uma coisa para você sobre a decisão da liminar da desembargadora Socorro Guedes. Só para você que tem do outro lado. Aí porque vem ali o presidente do sindicato e diz, olha, a gente não foi notificado. Existem decisões judiciais que são as chamadas decisões inaudita altera par, lá, isso aqui, que são decisões que acontecem independente da outra parte ser ouvida. Agora, essa decisão, ela tem que se fundamentar em prejuízos irreparáveis. Eu pergunto, ficar alguns dias sem aula é um prejuízo irreparável para o aluno? É um prejuízo irreparável para o aluno ou dá para reparar esse prejuízo fazendo uma reposição durante as férias, por exemplo? Dá para reparar? Dá para reparar. Dá para reparar. Existem ali dois requisitos para concessão de decisões assim de emergência, que são chamadas decisões liminares, que é você ter o direito substancial ali para poder manter a decisão e o perigo na demora. Existe um perigo na demora? Sim, mas não é o Poder Judiciário que tem que resolver isso. Não é o Poder Judiciário que tem que resolver a greve dos professores. Isso é um problema político.
Isso é um problema político. É a política que tem que sentar, o poder executivo precisa sentar com a categoria e negociar, abrir o diálogo com a categoria. Isso aqui está virando uma quebra, uma guerra de forças. Isso aqui está virando uma queda de braço. E sabe quem é que está perdendo? Aquele que tem menos força, que é o professor. É o professor que está perdendo. É o aluno que está perdendo, a família que está perdendo. É isso que está acontecendo aqui no nosso estado do Amazonas. Eu vou dizer uma coisa para você. Nós temos de um lado um governador do estado que tem a força, que tem o poder de resolver, que pode sentar, negociar, tem acesso ao Tribunal de Contas do estado, porque quando houve a decisão lá atrás de cassação do governador anterior e ele já sabia que ele ia assumir, porque já tinha acontecido a eleição, primeira visita, Tribunal de Contas do estado. A gente estava aqui cobrindo, me lembro perfeitamente. Primeira visita feita, Tribunal de Contas do Estado do Amazonas. Estava lá o governador e a equipe. Por que que não senta com a categoria e não conversa com a categoria? Por que não prestigia o professor? O professor precisa ser prestigiado. O professor precisa ser valorizado. E quando a gente vê professores brigando, exigindo aumento de salário, que sequer foi colocado em pauta para negociação, porque 8% não é partir de uma negociação. 8% não é partido. Ou então, ok, eles não aceitaram, vamos chamá-los novamente. Vamos fazer a contraproposta, vamos ver o que... Acabou, encerrou aí a negociação. Uma das alegações da desembargadora Socorro Guedes para poder deferir e liminar é que os professores deflagraram greve no meio de uma negociação porque veio o governo do estado e ofereceu 8% de reajuste. O pleito é 35%. O pleito é de 35%. O governo do estado veio oferecer 8. A categoria disse, não aceito. 8 não é, não chega nem perto de 35%. Eu pergunto de vocês que estão aí do outro lado, houve contraproposta do governo? Houve alguma contraproposta do governo do estado? Ou o governo do estado recuou e silenciou? O que foi que houve? O governo do estado recuou, silenciou, chamou a Procuradoria-Geral do Estado e disse, entra com uma ação, com uma liminar no Tribunal de Justiça para eles voltarem a trabalhar. Foi isso que aconteceu. E eu pergunto, tem negociação com silêncio? Tem negociação no silêncio? Não! A categoria de professores está desprestigiada, está desvalorizada, o que é uma tristeza. O que é uma tristeza a gente pegar os educadores, aquelas pessoas que criam, que desenvolvem os nossos adolescentes, que fazem com que os nossos adolescentes saiam das drogas, saiam da criminalidade, sonhem com um futuro promissor, sonhem com um futuro profissional, que eles já viram pai, já veem pai e mãe não tendo e jogam no lixo esse sonho. Joga no lixo. Não, não valoriza professor, não. Policial militar, sim, tá? O policial militar, bora, corre, agiliza a negociação com o policial militar, porque se o policial militar parar, a gente vê um caos aqui na cidade. Mas professor, não. Professor para, o aluno vai ficar sem aula, né? Isso aí não é muito grave, não. Quem está dando valor à falta das aulas dos alunos é o Poder Executivo, é o Governo do Estado. É o Governo do Estado que está dizendo, não tem problema o aluno ficar fora de sala, não tem problema. Tem problema o policial militar ficar fora da rua, porque o criminoso vai lá e vai atacar a sociedade. Mas aluno ficar fora de sala, não tem problema não. E deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Óbvio que eu não tô aqui falando que a polícia não é importante, a polícia é essencial. A polícia é fundamental, óbvio. Acontece o que eu tô aqui questionando é o poder que se dá a cada um dos profissionais. Cada um desses profissionais sabe o valor que tem, sabe o poder que tem. E nós também sabemos. São categorias individualizadas e cada uma tem a sua importância, cada uma é fundamental, cada uma é imprescindível dentro da sociedade. O que dói é a gente ver um poder executivo valorizando mais uma do que a outra. É isso que dói. É isso que a gente está aqui falando. O que eu estou discutindo aqui é a gente ver que quando é o policial, que é imprescindível, extremamente importante, já disse isso aqui, eu não tenho nenhum problema aqui para falar, porque todos os dias a gente elogia aqui a Polícia Militar, e isso aqui é uma situação que eu sempre vou me posicionar dessa forma, porque a Polícia Militar merece todos os nossos aplausos, todos os nossos elogios e a nossa referência e respeito. O que eu me chateio, o que nós nos chateamos, é, porque isso aqui é unânime aqui dentro de todos os nossos colegas de trabalho,
é a valorização do poder executivo. Que se fala de polícia, a polícia vai parar, resolve logo com a polícia e atende a polícia. Professor, pode esperar. Professor, a gente vai lá no Poder Judiciário e pede uma liminar. E a desembargadora consente. Não é só na capital, é o pior. O estado inteiro está entrando em colapso. O estado inteiro está paralisando. A gente não está falando de alunos da capital que estão fora de sala, porque a gente está vendo ali na manifestação que o Juscelio acabou de trazer, alunos que estão lá no meio da manifestação dos professores. Nós estamos falando de, pelo menos até agora, 25 municípios dos 60. 25 municípios que estão também paralisados em suas salas de aula, os professores estão paralisados. A exemplo de Parintins, nós trouxemos ontem Tadeu de Souza fazendo aqui referência ao que está acontecendo em Parintins. Ontem nós trouxemos aqui que o governador do estado foi hostilizado. E olha, o governador, quando ele é colocado na parede, ele reage, né? Perde um pouco ali. São 61 municípios, não é isso? 62 com a capital? São 62 municípios com a capital, 61 municípios do estado do Amazonas, estamos falando da capital, dos 61, 25 pararam. Não, Márcia, são 61 municípios, 25 pararam. Cada pessoa é fundamental nesse processo, cada um indivíduo que está fora de sala de aula, cada um cidadão que está fora de sala de aula é fundamental. Nós não podemos fazer conta quando a gente está falando de pessoas, de indivíduos, de cidadãos. Não podemos fazer conta do... Não, quando chegar a 30 é que está grave. Não, está grave agora. Aqui na capital 100% já parou. E aí? Vai fazer o quê? A gente continua no Poder Judiciário, né? Não quero mais essa discussão política. Quando se apela para o Poder Judiciário, está dizendo para a categoria que não quer mais a discussão política. Eu não quero negociar politicamente. Não quero. Eu quero resolver na justiça. É isso que acontece. É esse o recado que está sendo dado. Vamos para Parintins para saber o que Tadeu de Souza traz para a gente, principalmente porque lá os professores também em assembleia aprovaram greve por tempo indeterminado. Tadeu de Souza traz os detalhes para a gente na tela. Tadeu. Alô, Márcia. Alô, amigos do programa da comunidade. Nós acompanhamos na tarde de ontem a movimentação dos professores da rede estadual de ensino. Eles estão em greve e ontem aconteceu, Márcia, a primeira assembleia da greve, a primeira assembleia oficial da greve dos professores da rede estadual de ensino aqui em Parintins. Nenhuma escola estadual, nem em Parintins, nem em Barreirinha, nem em Amundá, nem em Maués, nem em Boa Vista do Ramos, em toda a nossa região, nenhuma escola está funcionando. Todas estão paradas, todas as escolas estão paradas, não há atividade escolar em nenhuma das escolas da rede estadual de ensino. Conosco aqui no programa da comunidade, o delegado do CITEAM, do Sindicato dos Trabalhadores em Educação do Estado do Amazonas, que é o professor José Pereira. Ele nos dá mais detalhes da assembleia da tarde de ontem. É, ouvintes do programa, nós como sindicato e como instituição, nós estamos nas ruas trabalhando essa questão grevista para que nós tenhamos mais ênfase no trabalho, né, que nós já paralisamos há quase 2 semanas. Sendo que esses movimentos não está só presente o profissional da educação, mas nós estamos também chamando os pais, chamando as pessoas para aderirem a esse movimento. Obrigado ao delegado do CITEAM em Parintins. Vamos ouvir agora o professor Carlos Magno Camargo. Ele esclarece, Márcia, acerca da questão dos 26% que o governador, quando esteve aqui no sábado, na reunião com o comando de greve, elencou como se fosse uma conquista do governo do estado. Vamos ouvir o professor Carlos Magno Camargo. E outra mentira que o governador tem espalhado é que nós temos 26% de reajuste. Isso é uma mentira, porque na verdade ele está somando aí o abono do Fundeb, que na verdade é um fundo federal, que ele diz que vai dar 10%, mas é só por 8 meses, e aumento dos auxílios e nas gratificações. Esses auxílios e gratificações não são incorporados ao salário. Quando a pessoa se aposenta, ela pede, se a pessoa tirar a licença, ela pede, e qualquer governante, ele próprio amazonino, mais para frente, pode vir e retirar o abono, porque a lei impede que se mexa em salário, não nos abonos e auxílios. Então ele pode tirar mais para frente. Márcia, são essas as informações. Estamos acompanhando o dia a dia da greve dos professores da rede estadual de ensino aqui na Ilha Tupinambá.
De Parintins, Tadeu de Souza, para o programa Agora. Antes de eu terminar, antes de eu conversar com o Tadeu de Souza, eu soube agora que tem uma mãe que fala da redenção e quer conversar com a gente. Ela tá na linha ainda, diretor? Tá na linha? Geisislane, alô? Oi. É Geisislane ou Geisislane? Joicilane. Joicilane. Joicilane, você tem alunos que frequentam as escolas estaduais. Você tem filhos que frequentam as escolas estaduais, que são alunos da escola estadual. A escola Teresa Vasconcelos. Quantos filhos você tem que frequenta a escola estadual? Tenho um filho, uma filha que frequenta. Ela está quantos dias em casa? Ela está mais de semana já. Baixa um pouquinho o volume do seu televisor. Eu tô com um pouquinho de dificuldade de te ouvir. Baixa só um pouquinho do volume do seu televisor. Ela já tá com mais de uma semana em casa? Já. Qual é a série dela? Quantos anos ela tem? Ela tem 6 anos. Meu filho. Ela tá corrigindo. Ela tá corrigindo. Hoje é o aniversário dela. Agora me diz uma coisa aqui. Ela tá uma semana fora da sala de aula, não é isso, Geisislane? Como é que você tá se virando aí com ela em casa? Bom, ela fica me perguntando, mãe, não vai ter aula, quero ir pra escola, pedindo pra ir pra escola, só que aí eu não posso fazer nada, né? Geisislane, fala... Tão em greve, né? Olha, deixa eu te dizer uma coisa. Olha só, você que está acompanhando as informações aí, a gente tem uma pessoa no telefone que está com o aluno, que está com o filho, eu quero chamar de aluno, porque aluno é filho de professor também, né? O professor acaba dizendo assim, são as minhas crianças. E está com a filha em casa há mais de uma semana. Há mais de uma semana com a filha em casa. E a filha está lá junto com ela, conversando aqui, dizendo que quer ir para a escola. E a gente vê esse descaso com o professor. Até quando que a gente vai ter esse descaso com os professores? Joicilante, você conhece algum professor assim? Tem algum parente que é professor, que é amigo da família aí? Não. Não. Como é que você vê essa aqui greve não, dos professores? Bom, meio que eu apoio pela uma parte, porque eles estão certos, eles estão no direito deles. Mas por outro, que os alunos estão sendo prejudicados. Mas quem que você acha que está prejudicando os alunos? Os professores ou o poder executivo, o governo que não conversa com eles? O poder executivo que não conversa com eles. É esse o ponto. Os professores estão abrindo um diálogo. Estão, antes deles deflagrarem a greve, eles tentaram por vezes conversar com o poder executivo, com o governo do estado. E o que é que se tem? O silêncio. É isso que eu quero dizer. São quantos dias sem aula? Mais de 7 dias, não é isso? Que ela está sem aula? Mais isso. De uma semana? Isso. E ela quer ir para a escola e não pode ir para a escola porque o professor... Sim, até tá de ontem a gente foi na escola, aí o rapaz disse que não tem nem previsão para voltar à aula. Ela ficou triste, a gente teve que voltar. Perguntou, mãe, não vai ter aula de filha? Não. Fala com a nossa... Joicilane, falou da redenção. Muito obrigada pela participação no programa hoje, viu, Joicilane? Obrigada pela participação. Produção, se despede da Joicilane aí direitinho. E olha, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu queria falar com o professor. Você que é professor, que tá em casa, 3307-3951, 3307-3952. Liga pra gente, eu quero conversar com o professor. Claro que se mãe ligar pra cá, pai, parente de crianças e adolescentes que estão aí nas escolas estaduais, liga pra gente. Liga pra gente que eu quero conversar. Sabe por quê? Sabe por quê? Uma das situações que eu tô aqui, que eu fiz referência aqui no início do programa e que é importante a gente destacar, nós temos alunos que estão na escola e que o pai e a mãe conseguiu um emprego agora e está tranquilo trabalhando porque sabe que naquele período a criança está estudando e no outro conseguiu um parente para cuidar dela até dar tempo dele chegar em casa, pegar a criança para levar para a residência, né? E agora vai fazer o quê com o filho? Que a escola está de greve? E aí? O filho vai ficar sem aula, sem evoluir na educação, vai ficar sem a educação, que é dever do Estado e direito de todos, dever do Estado e direito de todos, e o filho está em casa sem estudar. Óbvio que dá lá na frente, dependendo de quanto tempo essa greve durar, para recuperar esses dias. São 200 dias de ano letivo.
O ano tem 365. Se não parar logo, essa greve vai trazer problema para o ano letivo. Dá para recuperar ainda. Abre o canal de diálogo com os professores. Deixar professor na ignorância é um absurdo. Você está acompanhando as imagens de Parintins, que já aderiu também à greve. Parintins, que já vem trazendo uma série de protestos e de manifestações. Primeiro por causa do transporte escolar, depois por causa de merenda. O governador esteve lá em Parintins, perdeu a linha lá com os professores, chegou a virar lá para uma das professoras lá, perdeu a linha, também quebrou ali qualquer tipo de negociação com os professores, não teve negociação com os professores, foi embora de Parintins sem ter resultado positivo e agora Parintins está parada também. Os professores de Parintins também estão com as aulas paralisadas. Eu quero a pergunta que não quer calar. Quero perguntar para você que está aí do outro lado. 11 horas e 25 minutos, você que está no interior do estado, está recebendo o sinal da TV em tempo e recebe aqui as nossas palavras, a nossa conversa. Até quando essa greve vai durar? Quando é que o Poder Executivo vai reabrir o canal de diálogo? Quando é que eles vão chamar os professores para conversar de novo? Quando? Até lá, você que está no interior, liga para a gente, eu quero saber como é que está a greve aí no seu município. 11 horas e 26 minutos. 11 horas e 26 minutos, nós também vamos trazer hoje no programa da comunidade uma manifestação em Boca do Acre. Boca do Acre, que eu conheço, já estive em Boca do Acre, uma cidade extremamente sofrida com a cheia dos rios e com a vazante. A gente está trazendo imagens agora da manifestação de Boca do Acre, uma cidade sofrida, e agora os professores estão na onda do sofrimento. Lembrando que esse valor de 35% é um valor equiparado para todos os professores do estado, todos os professores estaduais e todos os municípios que têm professores estaduais estão pleiteando o reajuste salarial de 35%. Daqui a pouquinho a gente volta com você que está aí do outro lado, 11 horas e 26 minutos, a gente vai para o intervalo com as imagens das manifestações nos municípios do interior em razão da paralisação dos professores. Voltamos já!